risada, porque você falou que eu tava devagando aí, meu áudio tava. Nossa, quase não consigo falar essa frase, né? Essa palavra. Meu Deus! Você ouviu Brisas da Laura. Mensagens de WhatsApp reais compartilhadas com o mundo. Esse podcast é um conteúdo original da Mente da Laura com a produção da Rede Geek. Compartilhe suas brisas com a gente também. Mande seu áudio para o WhatsApp 11 987 65 69 50.